semelhantes sonhos, ilusões, direções diversas na conquista dos ideais universais. Não se escreve o nome de um homem em tudo o que ele faz, mas onde ele põe suas mãos estão as digitais. Não importa qual a cor do homem, como ele se veste, de onde vem, dentro de um castelo ou de um barraco, ele é alguém. Com o que tem, é guerreiro nessa disputa, e onde ele estiver, o respeito por sua luta é tudo o que ele quer. Debaixo desse céu, sob a luz do mesmo sol, todo mundo é alguém. Nesse mundo todo.